Cavalcante, título do filme. Ninguém assistirá ao formidável enterro da tua última quimera. Somente em gratidão, aquela pantera foi a tua companheira inseparável. Filmagem causa espanto e irrita filha e amigos. Jornal do Brasil, quinta-feira, 28 de 10 de 76, primeiro caderno, página 15. Filmagem causa espanto e irrita filha e amigos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, corta! Agora dá um close na cara dele. Barba por fazer, calça de brim azul marinho, casamento azul claro. Corta, vai começar outra vez. Já a gente faz a mensagem. Filmagem causa espanto e irrita filha e amigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Corta! Agora dá um close na cara dele. Barba por fazer, calça de brim azul marinho, casaco azul claro, camisa esporte quadriculada, sapatos marrom. O cineasta Glauber Rocha está parado ao lado do caixão de Di Cavalcanti no velório do Museu de Arte Moderna. Carioca Di Cavalcanti, é com a maior emoção que este também carioca te traz esta saudação. É de todo coração, poeta Di Cavalcanti, que este também poetante te faz esta sagração. Amigo de Cavalcante, amigo de muito instante, de muita situação, dos teus 13 lustros idos, 5 foram bem vividos na companhia constante deste também teu irmão. Quantos amigos partiram? Quantos ainda partirão? Mestre pintor Emiliano Augusto Cavalcante de Albuquerque, ou melhor, de... Glauber entrar para iniciar a filmagem do velório. Um ano sempre segue a outro ano. Mas que tem? Se mais humano fica um homem igual a ti, viveste Di Cavalcanti, foste amigo e foste amante, não há outro igual a ti. Agora dá uma panorâmica geral, enquadra o caixão no centro, depois começa a filmar da esquerda para a direita, aqui devagarinho, vamos lá, um, dois, três. Batista morto, só terminaria 1h23 depois, junto ao túmulo no cemitério São João Batista. Quando, por solicitação da filha adotiva do pintor, Elizabeth, uma amiga da família pediu a Glauber para parar com esse espetáculo. Pedro, ele explicou, não se preocupe, esta é a minha homenagem a um amigo que morreu. Estou aqui filmando a minha homenagem a um amigo de Cavalcanti. Agora dá licença. Juntos bebemos champanhe, mescal, uísque, Paraty. Juntos rimos e choramos no México e em Paris. Quantas mulheres amamos, quantas Marias perdi. A muitas eu disse yes, a muitas disseste oui. Nos separamos de tantas, mas nunca nos separamos. Amigo de Cavalcanti, a hora é grave, é inconstante. Tudo aquilo que prezamos, o povo, a arte, a cultura, vem sendo desfigurado pelos homens do passado, que por terror ao futuro optaram pela tortura. Poeta de Cavalcanti, nossas coisas bem amadas, neste mesmo exato instante, estão sendo desfiguradas. Ai, que luchar, Cavalcante, como queria Neruda. Por isso pinta, pintor, pinta, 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 pinta o ódio e pinta o amor. Com o sangue da tua tinta, pinta as mulheres de cor, na sua desgraça distinta, pinta o fruto e pinta a flor, pinta tudo que não minta, pinta o riso e pinta a dor, pinta sem abstracionismo, pinta a vida, pinta a dor no teu mágico realismo. Carioca de Cavalcanti, na Rua do Riachuelo, nasceste a 6 de setembro do ano 97, infante foste criado no bairro de São Cristóvão, na chácara do avô materno Emílio Nunes da Sena. Nome de avô de pintor? Orgulhoso proprietário do antigo Morro do Pinto, quem sabe não vem de herança o teu amor às mulatas? Logo os bairros se renovam, Botafogo, Glória Hotel, Copacabana e Catete. O Catete de onde nunca deverias ter saído e ao qual agora voltaste humilde e reconhecido. Moraste no Hotel Central e no Hotel de Estrangeiros, ambos desaparecidos de ontem à tarde. Entre os amigos tomavas, e com que gosto, o melhor uísque do mundo. Paquetá, um céu profundo que não sabe onde acabar.
viu-te muito passear, ó genial vagabundo. Quantas e tantas vezes foste à Europa? Disse-me, grão vagabundo, vagabundo. No ano de 38, em Paris, te descobri. Rimos e bebemos muito nos bares de por ali. Lembras-te de Consuelo de Saint-Exupéry, saía sempre conosco, e mais o sargento Tirso, que uma noite lá por pouco não sai no braço comigo. Como fosse meu irmão, como eu fiquei teu amigo. E no México, te lembras? Com Neruda e com Siqueiros e a linda Maria Arconsolo, que tinha blanco el pelo, bebemos tanta tequila que até dava gosto mesmo de a comer um bolo, disse, um prato de tacos pleno, comendo. Mais de 700 luas giro tua cabeça, que hoje é branca como a lua, mas continua travessa. Que bom existas, pintor enamorado das ruas, que bom vivas, que bom sejas, que bom lutes e construas. Poeta mais carioca, pintor mais brasileiro, entidade a mais dileta do meu Rio de Janeiro. Perdão, meu poeta, perdão, nosso Rio de Janeiro! Porque as mulatas apareceram na Roberto Marcellini, cineasta italiano famoso na época, não porque tinha filmado Roma, Cidade Aberta, ou Paisá, outros grandes filmes do neorrealismo italiano, mas porque tinha sido casado com Ingrid Bergman. E o seu divórcio com a mulher e a fofoca gerou uma opinião do Papa, o Alberto Cavalcante, então digo, Roberto Rossellini ficou famosíssimo, inclusive aqui no Terceiro Mundo, e convidado por Assis Chateaubriand, que era um dos caciques das artes brasileiras do Museu de Arte de São Paulo, da TV Tupi, Rede Associada para o Brasil, convidou o Roberto Rossellini para ver o Brasil. De Cavalcante, como Jorge Amado, Oscar de Maia, Villa-Lobos, faz parte deste olimpiato modernista que ficou internacionalmente famoso com amizades em várias partes do mundo. Daí que, sendo repórter do Diário de Notícias na Bahia, fui destacado para entrevistar Roberto Rossellini e lá conheci o Di Cavalcante, que me apresentou o próprio Roberto com a câmera de 16mm saindo pela rua Chile na Bahia e filmando rapidamente lá uns sarcófagos e outros batuques das ruínas portuguesas barrocas na Bahia com uma rapidez impressionante. Nunca vi ninguém filmar tão rápido. Aliás, ali eu saquei o que era realmente o negócio de ideia na cabeça e câmera na mão. Quer dizer, o Rossellini realmente fazia com a câmera de 16 o que Di Cavalcante faria com o pincel. Filmando um Cristo morto lá sepultado numa laje marmórea dentro do Santo Antônio, Convento do Carmo, ali não sei direito aonde, pela Bahia, Zona Norte, ali Zona Cristão, que se passa que o chofé deixou o carro aberto, uma debreagem mal feita, escorregão, e o carro desce de costa pela ladeira. Lembro-me agora um filme, um plano que não está no filme, do Di Cavalcante, barriga grande, perna aberta, dando uma risada meio desesperada, o carro estava descendo, que eu freio rapidamente. Isto é verdade, nos conhecemos assim, e depois eu fui encontrar o Di Cavalcante em 1964 em Paris. Eu encontrei lá o poeta Vinícius de Moraes, que era embaixador da Unesco, ou coisa que eu valha, o embaixador do... E estava o Di Cavalcante, que tinha sido nomeado Adido Cultural do Brasil, muito interessado em fazer contatos com Jean-Paul Sartre, aliás, que era amigo dele, como todo surrealista francês, aquela turma do Breton, do Cocteau, porque o Di transou em todas e, apesar de uma parte da crítica brasileira ter negado as suas grandes qualidades, o Di Cavalcante, na verdade, foi um pintor internacional, assim, tão importante para o Brasil quanto Picasso para a Espanha. Depois eu vi poucas vezes o Di Cavalcante. Uma vez ele me telefonou do Rio pedindo o seguinte: quero que você venha aqui me filmar. Eu não fui porque não tinha tempo, estava viajando, em suma, não deu pé. Depois vi o Di Cavalcante uma vez em Paris, não me lembro bem, aí por 70 ou 71, em um jantar, uma churrascaria, não, em Paris não tem, uma peixaria, uma coisa assim, que o Vale estava Regina Rosenburgo, e estavam outros amigos, e depois não vi mais o Di, e aquele dia então, acordando de manhã, recebo o impacto da notícia que o Di morreu e resolvi fazer um filme com a participação evidente de pessoas que nem conheciam o Di Cavalcante, que ficou
A balada do Di Cavalcanti, balada de Di Cavalcanti. Vinícius de Moraes escreveu este poema inédito em São Paulo. De catineiro era bom trabalhador. Houve choro e ladainha na sala e no corredor. E por ser considerado seu desaparecimento, muita tristeza causou. Di, as vozes do túmulo! Sou um gênio, um velho, uma glória nacional! Não encho meu saco! Não me abandonar. Um grande sofrimento durante muito tempo roubou a minha paz. O carnaval que ela fez acabou. Di Cavalcanti, lírico, romântico, sensual, carioca principalmente. Frederico de Moraes. O Globo, quarta-feira, de nunca foi um realista. Emiliano de Cavalcanti, que faleceu ontem, aos 79 anos, depois de longa enfermidade. A Talvez Black, não bastasse ter sido o segundo, seu próprio deputado. Recentemente, aliás, se disse um realista. A Talvez Picasso, a Talvez Delacimento. Di não se deixou durar a arte brasileira. A talvez Gauguin. Realizadores da Semana de Arte Moderna no Teatro Municipal em São Paulo, o que desarrumou definitivamente o edifício da arte acadêmica no Brasil. Sua própria pintura, sobretudo aquela realizada até o final da década de 40, pode ser considerada uma das contribuições mais importantes do Brasil à cultura visual de nosso século, especialmente no âmbito do continente latino-americano. Se a partir da criação da Bienal de São Paulo, em 1951, sua arte começa a declinar em termos simetricamente opostos a Volpi, cujo prestígio é ascendente desde o momento que dividiu ex aequo grandes indagações metafísicas. Maior prêmio da Bienal em 1953, 30 anos de pintura e da melhor pintura, são mais que suficientes para definir o peso de sua talvez Diego de Rivera e Siqueiros contribuição à arte brasileira e continental. Influências. Tá mágica. O que sempre foi cantar marcante. Com referência a tudo o que foi escrito sobre a pintura de Di, teremos no capítulo das influências recebidas uma árvore genealógica de raízes profundas e distantes e bastante intrincada nos seus galhos e ramificações. Da alma brasileira, os existenciais, o que fez espíritos magos próprias. As mais distantes remontam à Renascença. O próprio artista confessava seu entusiasmo pelo sensual Tiziano e por Miguel Ângelo, cuja obra conheceu quando viajou à Itália. Ou mesmo um pouco antes, com Giotto e Cimabue. Do barroco falam muitos autores. Dorival Gomes Machado diz que a pintura de Di Cavalcanti é uma expressão que apanhou em sua tessitura vital a realidade brasileira e com tal identidade de essência que faz lembrar a milagrosa correspondência entre o barroco seco de Minas Gerais e a feição dessa província misteriosa. Talvez se pudesse ir mais longe. Há algo de semelhante entre a mulatização de Nossa Senhora nos céus da Capela Franciscana de Ouro Preto, levada a cabo por Ataíde, e a madonização da mulata na pintura de Di Cavalcanti. Um Brasil lusitano, africano, indígena, moçarábico. Sabe o dia de minha morte, se vou entrar um dia para a Academia Brasileira de Letras.
Nunca pensei em ser candidato à MR, ter tanta angústia. E apesar de... A mulata! Sempre tive pelas mulatas imensa paixão. Outra vez, a mulata, modernismo, 1922, de Cavalcante, a montagem nuclear, a quantidade está na qualidade. Sempre tive pelas mulatas imensa paixão. A plasticidade da mulata, mais a sensualidade inerente à raça negra e aquele olhar triste me encanta. Seu país!